Essa casa maravilhosa, qual foi o conceito que você se baseou para poder fazer isso? Eu sempre tive a questão de estar no Brasil, embora tenha a cocção franco-italiana, que é a base da cocção mundial. Eu estava numa casa em Minas, numa casa colonial, típico brasileiro, e comecei então a entrar numa gastronomia que pudesse servir os pratos que estão ligados a uma gastronomia extrema, a um fazer gastronômico extremamente nacional, mas também a um fazer gastronômico ligado a uma fusão desses dois elementos, desses três elementos, da cozinha italiana, da cozinha francesa e da cozinha brasileira. E nos últimos anos, já nesse restaurante, quando eu abri lá embaixo, eu estava e estou muito preocupado com a questão ecológica. Então hoje eu estou lançando prato e me debruçando sobre pratos com elementos de gastronomia não tradicionais, que são chamadas as punks. As punks são plantas alimentares não convencionais. A alimentação humana é feita de 50% de três tipos de vegetais a quatro tipos de vegetais, como a soja, como o arroz e etc. E nós temos no Brasil 30 mil espécies comestíveis de vegetais, muitas delas muito mais ricas em proteínas, muito mais ricas em vitaminas do que essas outras que são importadas. E agora eu tô curioso, mas muito, muito, o que que ele vai preparar aqui pro programa Volt Skate degustar, que ele falou que vai preparar um negocinho gostoso aqui pra gente. É verdade, eu vou preparar um salmão, embora não esteja nesse contexto que eu estou falando, um salmão com arroz negro, que é um prato que foi prêmio na casa, que é um prato muito vendido, que a gente pode se dizer que é um tour de force, que todos vêm comer e que adoram, e que usam um elemento nacional, que nada mais é do que la fruit de la passion para os franceses, o maracujá brasileiro, não é verdade? Nossa senhora, gente, vocês não podem ter noção do que é isso. Ele está muito